hoje eu vim trazer aqui pro canal mais um vídeo, então roda a vinheta. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. Então, gente, hoje vai ser o vlog do tour, né, pelo lugar, né, que eu estou indo viajar. Vocês viram no vídeo de ontem, eu arrumando as malas para viajar, né, no retiro espiritual da minha igreja. E eu já cheguei no lugar e estou gravando para vocês essa abertura depois, porque simplesmente eu comecei a fazer o tour lá e não gravei, né, a abertura nem a finalização. Então, eu vim fazer a abertura para explicar para vocês que hoje vai ser o tour, né, pelo sítio Cantinho do Céu, que é o local nem onde eu passei esse final de semana aí. Aí, amanhã vai ser o vlog do primeiro dia, que é o vlog eu ir. Que é o vlog da gente indo, o vlog da gente chegando lá, do culto à noite. Agora vão assistir o tour pelo local, né? Pelo sítio Cantinho do Céu. E espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Então, bora lá. Gente, admirem essa paisagem. Olha isso. Eu falei isso agora. Que lindo. Bora. Bora, que lindo, gente. Porque eu falei que eu tinha gente, o Gabriel não conseguiu. O pastor dá um pulo, o filho dele. Gente, estamos aqui no monte. Vamos descer agora. Vou começar o tour. É o que isso, cara? Tem lugarzinho segurar. Vai cair, não. Nós vamos descer aqui e lá embaixo, né? O sítio todo. E eu vou filmar tudinho pra vocês. Tarzan, porque eu sou a Jane. Sara Jane. Não, a parte desse, eu acho que não sei nem o que é pior. Desceu, porque desceu. Eu acho que desceu pior. Todo mundo cai. Tipo assim, o que é isso? Cara, é macaca. Ah, desceu. É macaca. Por isso. Porque assim, todo mundo. Até onde tem corrimão eu vou, depois eu tenho medo. Ah, não, gente. Eu nem tenho dó, gente. Tem muito alto aqui. Vai descer, é melhor que subir. Porque subiu, eu subi morrendo. Morremos. Calma aí. E eu não tô gostando. Ai! Imagina, ó. Subir, né? Assim, eu quase caí, eu me Vitória. Subi. Ai, gente. Posso morrer não, meu Deus. Agora me espera aí. Senhor, eu não posso morrer sem casar, meu pai. Evelyn, me dá a mão. Vamos juntos. Achei demais. Devagar. Tá com pressa. Você reclamaria com Deus, Vitória? Vai chegar no céu murmurando. Ô, Vitória, você reclamaria com Deus mesmo? Hã? Você reclamaria com Deus? Eu reclamo entendido, cara. Não, isso aí. Não, entendeu. Quando chegar lá. Quando chegar lá. Cara a cara com ele. Você vai falar assim, meu querido. Você entra com o chiquinho. Experiência magnífica e extraordinária. Pronto, agora eu me garanto. Incrivelmente ruim. Aí pronto, cai agora. Eu vou tomar a missa. Vai, você é doido? Tô brincando, tá? É, mas ela sendo empurrada, quem quer empurrar? Tá. Bota muito aqui. Gente, aí descendo aqui, temos ali as casas. Eu vou filmar um pouquinho pra vocês por fora, né? Não tem como entrar. Tô gravando. Esqueci de fazer minha cara feliz. Foi minha cara relaxada. A notificação. Carone Souza publicou um vídeo. TikTok. Ali temos a casa com dormitórios em cima, que é onde estão todos os meninos e homens. Agora, né, gente, vamos fazer um tour pela casa. Já estou fazendo. Ali, como vocês podem ver, tem uma escada. Para subir para os dormitórios. E embaixo tem quartos, que é onde estão os adultos. E ao lado é a cozinha, onde todo mundo... Lá tem os trem lá. Ah, tem trem? Aí ali é onde a gente come. Vou mostrar para vocês. Do lado tem um playground. E ali é a casa onde tá as meninas dormindo. Ó, aqui tem a área de comida e de comer. Local pra sentar comer. Aí aqui tem essa parte aqui linda também. Aí aqui tem esses degrauzinhos. Aqui tem esse playground. Deixa eu focar. Lindo, com mesinhas, escorregador. Com uma casinha lá em cima. Tem gangorra. É lindo, lindo, lindo. É aqui a casa onde nós estamos.
Tem esses degraus aqui pra subir. E aqui é a casa onde a gente tá. Aqui tem um papagaio bonitinho. Oi. Oi, neném. E aqui dentro é a casa, né? Falei. Pra lá tem o um curral ali com vacas e animaizinhos. Lindo. Pedro, ela tá terminando de trocar de roupa. E aqui tem essa partezinha que é onde teve o culto de sexta-feira, que fizemos uma fogueira ali, que ela ainda tá até saindo fumaça ali, como vocês podem ver. E pra lá tem a piscina. Eu vou tentar ir pro lado de lá. Aqui ainda é a casa, ó. O quarto que a gente tá é esse aqui. Oi? Que Pedro? Vou saber de Pedro, Maria Clara. Eu tô fazendo um tour. Tour? Oi, galera. Vai. Fala de novo que não tava pegando, não, oi. Não, fala de novo, Sara. Oi. Tá com zoom. Tá calor, tá quente. Tá muito calor. Tô querendo... Não foi lá, não. Vou lá agora. Aí aqui é a piscina. Vou filmar um pouquinho pra vocês. Gente, a piscina é completamente linda. E aqui é a piscina, tem uma tipo uma grutinha ali. Lindo, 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 lindo. E pra lá, eu vou filmar também, vou descer. Tem um campo de bola. Gente, eu vou dar uma pausa no tour e eu continuo daqui a pouco. Gente, aqui tem essa areazinha que é do lado da piscina. E ali tá sendo os cultos. Ó, as cadeiras com os instrumentos. O culto tá sendo aqui. Ali tem totó e sinuca. Mesa de ping-pong também. E lá pra trás é o campo. Vou filmar pra vocês agora. E aqui é o campo de bola, gente. Vou colocar no tour junto, porque eu acabei não filmando mais, hein? E aqui é o campo de bola. Um campo que tem, né? Lá tem as redes pra poder jogar bola, tá? O gol, né? E ali é o lugar onde tá tendo os cultos, na varanda. Então foi esse, né, gente? O tour pelo sítio Clandinho do Céu. Vocês viram que lugar lindo, que lugar abençoado, lugar incrível, gente. E vocês vão ver, né, um pouquinho de tudo que eu vivi nesse final de semana aí, nos vídeos que estão por vir essa semana e semana que vem também, os vlogs que eu gravei lá. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostarem, já sabem, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho. Me sigam também lá nas minhas redes sociais. Compartilhem esse vídeo e fiquem todos com Deus. Beijinhos!